Sem dúvidas, esse é o comparativo mais aguardado para a turma do Puxa do Cana Madeira e Florestal. Senhores, vamos conhecer detalhes entre o novo 540 versão XT, XPI e a nova versão 560 GXT Super aí, ó. Ambos voltados pro mercado de cana madeira florestal aí, ó. Off-road, né? Vamos entender as diferenças, né? Técnicas das cabines, modelos. Fica comigo até o final desse vídeo que vai dar um vídeo longo. Mas para você que já está acostumado com essa pegada aqui, ó. Aí eu quero a opinião de vocês aqui no comentário antes de começar esse vídeo. E aí? Vamos de 540 tradicional ou vamos arriscar um pouquinho mais no 560 aí? Será que tem diferença? Olha o ronco do bruto aí, ó. 2.700 Nm de torque. E aqui no Euro 6, ó. Olha o castanhado desse motorzão aí, ó. 2.800 Nm de torque. Vamos entender a diferença técnica. Deixa o like para poder me dar aquela força aí, ó. Inscreve nesse canal bruto que merece. E vamos conhecer as diferenças funcionais aqui de como que nós montamos aí no sistema modular. Bora! Para quem gosta de trabalhar com a linha off-road da Scania, eu acho que esse vídeo vai agregar muito valor para vocês aí, principalmente para você que vai fazer um teste operacional nessa parte de mineração e tá doido para conhecer aquele cara ali que é a versão Super, né? A nova motorização da Scania. Jovens, vamos tentar fazer um comparativo com uma linguagem simples para motorista. Vai dar um vídeo longo, mas eu vou pedir para vocês ficarem até o final, para vocês entenderem que o sistema modular, ele também ajuda vocês aí a montar na pegada off-road, cara. Então, se você precisar de um pouco mais de conforto aí, ó, ele consegue te ajudar nesse equilíbrio de montagem. Duas cabines idênticas, que são as cabines G. Porém, essa aqui, ó, é uma cabine G no teto normal. E essa aqui é o teto baixo. A gente sempre brinca com vocês que existe três modelos de teto: o baixo, o normal e o H, que é o alto, que é esse azulzinho aqui, ó. Então, independente das cabines aí, dá para modularizar. Só que essa cabine aqui, ó, ele é uma cabine leito, né? Ou seja, esse cliente aqui específico quis montar um caminhão com perfil rodoviário. Vocês até viram um vídeo dele anteriormente. E esse aqui, ó, que vai trabalhar num serviço mais severo, né? Não vai fazer tanto rodoviário assim, mas vai ter a mesma puxada florestal. Ele quis comprar uma cabine G14, né? Que a CG14, ela é uma cabine simples, ó. Então ela não é nem a 17. Então não é nem a 17 nem a 20. Ela é a cabine mais simples que tem aí, ó. Interessante, né, turma? Então aqui, ó, 540, motorzão 6 cilindros em linha, 13 litros, 2.700 Nm de torque. É um motor tradicional, é um veículo que a gente está tratando como Euro 5 ainda, que ele é um veículo que estava aí, né, disponível para venda aí, ó. Então uma capa de vídeo legal aí para vocês, ó. E o veículo, ele não resistiu e comprou ele. Aqui é o seguinte, turma, vou começar por ele, depois eu pulo para vocês para vocês entenderem as diferenças, ó. O modular aqui, ó, vocês já conhecem, questão da luz da grade, luz do teto, isso aqui não é novidade para vocês. Eu vou focar no trem de força, que é um item principal aqui no XPI, ó. Essa motorização é aquela motorização tradicional, né? O que, que é a motorização tradicional? É a motorização 6 cilindros em linha, né? Conhecido como XPI. Euro 5. Vamos ver se no futuro próximo a gente vai vir com ela Euro 6 otimizada. Vamos aguardar aí as novidades. Essa motorização, ela tem cabeçotes individuais. São 6 cabeçotes e não tem freio no cabeçote. E o câmbio de marchas é um câmbio de 12 velocidades tradicional. A diferença desse produto aqui é que ele tem duas tratores, beleza? Então tem a trator simples, a trator pesada, 12 velocidades em cima aí. E esse aqui inclusive está montado com retarder. É um ponto muito bom aí. Falta controle de estabilidade, que o Euro 6 já está disponível. E esse aqui, ó, além dele ter personalizado com tanques redondos em alumínio, ele personalizou também os paralamas já com pinturas. Então isso aqui, né, faz parte do modular. Esse cliente que ele vai fazer o puxa rodoviário, ele quis um pouco mais de conforto para a frota dele. Interessante.
CMT de 150 toneladas, que é um ponto muito interessante, né? Tá com a mesma distância entre eixos, ó, do outro, 350 de distância entre eixo. E acredito eu que o mesmo escalonamento de redução, que é a redução 4,72, redução do diferencial. Só que está muito bem montado, por sinal. Ó. Você vê os engates rápidos ali na parte traseira, né? Quinta roda já bem dimensionada, barra estabilizadora que é tradicional de ver, ó. Cardan reto, tudo que tem direito aí para esse tipo de CMT aqui, ó. E essa versão é a versão Super. O que que muda, Emerson, na prática aí a categoria Super? Porque a motorização é uma motorização DW6, né? Você consegue ver diferenças aqui no trem de força, ó. O motor, o cabeçote dele é inteiriço, diferente, ó, pra você ver como é que sobressai, né? O motor é o cabeçote inteiriço, né, conhecido como DW6. Essa motorização XPI aqui, ó, tecnicamente a turma conhece como motorização DL, né? DL 13, 13 litros aí. Esse também é 13 litros, 6 cilindros em linha, porém com 560 cavalos de potência. 2.800 de torque, é diferente do que 2.700. Então a puxada aqui, ela vai ser uma puxada mais agressiva. E o câmbio aqui é o novo câmbio, né? G33 CM com câmbio de 13 velocidades. Aí que mora a minha curiosidade. Ele tem uma trator só, enquanto ali tem duas tratores. Mas essa trator, a relação de redução dela é 20,81 para 1. Ela é mais reduzida do que as duas, se você somar ambas aí. Então, o modo de operar e a forma de trabalho que vocês vão operar com ele muda. Muda muito aí. Por isso que o treinamento agora vai ter que mudar pro cana-madeira aí, ó, florestal. Teve uma inversão na nomenclatura. No passado a cabine vinha primeiro e agora na linha Super a cabine vem depois, ó. Dá para você ver a diferença aí também. E aqui na parte funcional do trem de força, ele continua tendo o mesmo CMT de 150 toneladas. Dá para você ver um pouquinho as pontas do cubo redutor aí, ó. E aos olhos, né? Tem diferenças aqui também, ó. Os meninos fizeram revisão conferindo os fluidos, né, do cubo redutor. Esse aqui acabou de sair da revisão. Então eles conferem os fluidos. Percebe isso aqui, ó. Ele tá com CMT de 150, ó. Como que você sabe, Emerson, que tá com CMT de 150 ou 210? É muito simples olhando pro scanner. Se você contar quatro pontinhas, ó, uma, duas, três, quatro pontinhas, CMT de 150 toneladas. Se você contar cinco pontinhas, uma, vai ter mais uma, né? Uma estrutura dessa aqui, ó. Mais uma aqui, contando, vai dar cinco pontinhas, CMT de 210 toneladas. Então é bem simples de você olhar. Só que aqui você vê a diferença, ó, né? No formato da carcaça do cubo aqui, ó. Três parafusos e aqui, né, seis parafusos. Mesmo tendo o mesmo CMT, né? CMT de 150. Então você já vê mudanças aqui no Euro 6. É interessante, cara. Eu estou doido para poder ver se vai conseguir produzir CMT maior, né? Já se fala em pedido aí dos clientes com CMT de 250 toneladas, né? Para uma outra linha de eixo. Mas vamos ver se no Brasil vai vir, né, cara? Euro 6 é diferente do Euro 5. Lá o tanque do ar, ele é pequeno, ó. Desculpa o vento aí, jovem. Está ventando um pouquinho aqui, tá? O tanque do Arla é pequeno. Aqui o tanque do Arla é maior, 105 litros. Os tanques do diesel também vieram em alumínio, por incrível que pareça, né? A gente está acostumado a ver no cana-madeira florestal tanques quadrados, né? Quadrados com uma pintura mais acinzentada. Esse aqui tá diferente. E esse aqui vai injetar duas vezes o Arla. Então é diferente da linha convencional, antiga. Você vê que teve mudanças também na parte traseira dos engates, ó. Os engates rápidos está com uma nova estrutura traseira. Vamos ver se vai continuar vindo assim. E vamos comparar a estrutura interna de ambos, né? Vou começar pelo Euro 5 e depois a gente vê as diferenças no Euro 6. Lembrando que a cabine do Euro 5, ela é uma cabine rodoviária, né? É a cabine G, porém no teto normal e com a cama-leito aqui, ó. Dá para você montar o Super, né, o 560, com esse projeto de cabine aqui, beleza? Então vocês vão reparar que essa cabine aqui, ó, esse cliente,
Ele optou mais pelo conforto operacional de bordo, né? Mesmo sendo aí um produto Euro 5, ele montou uma cabine mais com perfil rodoviário. Então ele está com painel de 7 polegadas. O Euro 6 pode vir dessa forma aqui também, tá? Então isso aqui é normal. 540 aqui em funcionamento, ó. Para quem gosta da tecnologia, cara, o 540 é realmente bem, mas bem legal no florestal aí. Aqui é o seguinte, ó, de tecnologia, ele não tem aqui, ó, o desligamento do controle de estabilidade, né? Então ele não tem nem controle de estabilidade essa versão Euro 5 aqui. Ele tem os dois bloqueios que vocês já estão acostumados, né, a visualizar eles aí. Ele tem a função TC modo off-road, que também vocês estão acostumados a ver em outros vídeos. E se você segurar ele 6 segundos aqui, ó, ele desliga só o controle de tração, ó. Como ele não tem estabilidade, ele não tem o que desligar, beleza? Ele vai ter o assistente de rampa, que isso não é novidade para ninguém mais, e vai ter o sistema de freio motor com freio retarder. Então aqui, ó, na linha Euro 5, como não é a caixa nova, é a caixa convencional, ele vai ter 1, 2, 3, 4, 5 estágios do freio hidráulico do retarder, e ele vai ter o freio motor entrando aqui, ó. 1, 2, 3, só o retarder, quarto e 5, quarto e quinto estágio entrando freio motor. Ainda tem a fase automática aqui que você consegue conjugar com o pedal do freio aí, beleza? Então, essa geração de retarder, a gente chama de retarder com 4.100 Nm. É um retarder bom, bem equilibrado. 4.100 é muita coisa, mas aquele lá entrega 4.700, né? Então tem diferença também na fase de frenagem dele. Então, engrenando ele aqui, ó. O XT aqui está programado para sair de primeira marcha. Deixa eu tentar colocar mais aqui, ó. Ele não aceita porque os meninos já fizeram revisão e fez o bloqueio dele. Geralmente ele gosta muito de arrancar de quarta marcha se ele não tiver bloqueado. E a ré dele aqui, ó, ele tem o R1 e tá bloqueado o R2 porque ele já passou pela oficina ali. Mas geralmente ele vem R1 e R2, que é a segunda ré, desbloqueado de fábrica. A gente faz isso aí para evitar pré-consumo de embreagem, desgaste necessário aí. Vamos conhecer então o acendimento dos faróis. Vamos conhecer o Euro 6 para vocês sentirem diferença. Lembrando que aqui o motor XPI 540 cavalos, o torque dele está abrindo entre 1.000 e 1.350 RPM ali, ó, que é a força máxima dele. Não tem faixa verde mais, né? Então aqui ele tem os três modos de operação, ó, economia, padrão e off-road. Isso não é novidade também, ó. Economia, padrão, off-road. O off-road, se você deixar ele também. Vamos ver se ele vai ativar o modo off-road, ó. Ele ativou o modo off-road no controle de tração. Então o Euro 6 também já está fazendo isso aí, beleza? Então a diferença aqui é realmente torque no motor. Motor e caixa, né? Então esse motor aqui entra torque de 1.000 a 1.300 RPM, 1.000, 1.350 RPM aí aproximadamente. E a caixa de marchas, ela só faz 12 velocidades em cima. Então ela faz número 1, faz até número 12 e fecha ali o pacote. E aquela lá faz 13 velocidades, por incrível que pareça. Essa aqui ela tem duas tratores, né? Você engrena ele aqui, ó. CH que é a trator leve, CL que é a trator pesada. Pode fazer manobras, arranques aí nominais de série, não tem problema nenhum. Principalmente em situações mais severas. Vamos conhecer a nave, que eu sei que vocês estão doidos aí que o vídeo acaba, né? Que é muita informação. Vamos conhecer o Euro 6 para a gente terminar esse vídeo bruto aqui. Bora! Eu sei que vocês estavam ansiosos, ó. Família Super, né? Vamos conhecer um pouquinho. A cabine simples, ela é uma cabine de entrada, né, turma? Então, assim, esse tipo de operação que ele vai trabalhar, com certeza vai ser um regime fechado. Ele não vai pernoitar dentro da cabine, então ele optou por ter essa cabine aí mais de entrada mesmo. Mas o coração é que manda, né? Então o trem de força aqui, ó, do Euro 6, ele é bruto, cara. Euro 6 aqui, a pegada é bem diferente. Aqui, ó. Fez a leitura de bordo, partida. O roncão do motor é diferente, ó. Você pode ver aí, ó. Então, assim, ele é um veículo Euro 6, né? Um produto bem, mas bem jovem, né? De projeto aí.
Já foi testado milhas e milhas aqui no Brasil esse motorzão DW6, mas para cana madeira aí, ó, é o primeiro que a gente vai entregar. A diferença aqui é o seguinte: de pacote aqui ele é o pacote de entrada, né? Vocês podem perceber pelo volante, o painel, o sistema de áudio e tal. Então, vocês não vão ficar reparando muito isso aí que é modular, né? Então, o cliente que escolhe. E eu quero focar com vocês em tecnologia. Retarder aqui é diferente, ó. Quando você, né, você brinca com ele, ó, 1, 2, 3, 4, 5 níveis, entra o retarder. O retarder na linha Euro 6, ele tem mais torque de frenagem. Aqui sobe para 4.700 de torque. E você tem aqui, ó, freio motor e CRB no comando de válvulas aqui para ajudar ele. Então, quando você começar a fazer o push aqui, ó, ele vai controlar de forma eletrônica no módulo, né, quantos níveis de freio motor, quantos níveis de CRB que ele vai atracar para ajudar o retarder aí. Então, com 4.700 na matriz de torque do retarder, mais o CRB, mais o freio motor, o rendimento de frenagem em descidas severas aí é melhor do que o Euro 5. Tranquilo? Sem dúvidas. Vou pedir para vocês encarecidamente, cara, trabalha com rotação nesse motor, tá? Então, toda vez que você for trabalhar com retarder, for descer descidas mais severas, tanto o Euro 5 como o Euro 6, né, vai reduzindo as marchas aqui para o pico de rotação subir, para você trabalhar dentro da faixa azul no conta-giros aí, no teletrem, no bitrem e outras operações severas aí. Não deixa de dar rotação para você trocar calor com o radiador do retarder não, beleza? A caixa de marchas aqui ele é diferente, ó. Esse caminhão ele acabou de chegar, então ele está totalmente desbloqueado, ó. Ele está querendo arrancar de quinta marcha, igual rodoviário. Nessa caixa a gente chama de G33CM. Você pode perceber que a troca de marcha também é muito mais rápida. Então vai percebendo aí, ó. Então ela é muito mais dinâmica. O servo de embreagem dela é diferente, né? É uma caixa com muito mais dinamismo aí. E ela faz uma trator, muito conhecido como crawler, né? Ela não tem duas tratores igual o Euro 5. Ela tem uma só. Só que ela é mais reduzida do que o Euro 5. Então tem diferenças aí. E essa caixa de marchas aqui, ó, na parte traseira, que é em ré, ela faz 8 velocidades em ré. Então ela nasce aqui em R1, né, que é a primeira ré. Tem o R2, o 3, o 4, né? Só que ela faz 8. Aqui tá bloqueado o R8, mas ela é possível colocar 8 velocidades em ré. A gente vai fazer a revisão, a gente vai bloquear aqui pro R1, que é a ré reduzida, para poder evitar com que o cara com tritrem aí queira fazer o arranque forçado aí de R3 e R4 e por aí vai. A diferença aqui, ó, que ele tem controle de tração em modo off-road, né? Se você apertar o botão, e se você segurar ele tem controle de tração e estabilidade, sendo possível desligar, ó, TC e SP. Então, assim, eu não vou recomendar você ficar segurando o botão para desligar o controle de estabilidade. O controle de estabilidade vai ser muito fiel ali no ponto trativo, né, para fazer o equilíbrio aí do cavalo e a carreta. Não desliguem, tá? É, tem os dois bloqueios, vocês já estão acostumados aí, né, a ver no Euro 5, a turma do Florestal. Vai trabalhar com assistente de rampa e esse aqui não montaram ABS fora de estrada, que dá para montar e o cliente não quis. Continua aqui, eu tenho os três modos de operação: economia, padrão e potência. Economia, padrão, off-road, né? E o off-road dele aqui, ele também ativa, né, o modo off-road no TC. Então isso é interessante. E a diferença prática aqui para vocês que vai trabalhar nesse motor DW6 é que o torque agora abre em 900 RPM, cara. Então ele tem muito mais força em baixíssimas rotações, a versão super, né? Então ele vai abrir torque de 900 até 1350, 1400, né? A buzina aqui tá bem sensível, ó. De 900 a 1350, quase 1400 RPM aqui, ó. Uma curva muito plana, cara. Então quem tem força é ele em baixa rotação. Ficou interessante, cara. O projetão aqui no Euro 6 ficou bem diferente aí, ó. As mudanças aí. Principalmente na questão da caixa, retarder, funcionamento, sistemas, tá bem diferente. O vídeo ficou grande, mas quem ficou até o final aí, ó, coloca no comentário, jovens, o que que vocês acharam desse comparativo aí, ó. Euro 6 versus Euro 5 Florestal cana madeira, velho. Gostei, hein? Versão super de trabalho aí.
versus Euro 5 aí vai ficar legal. Ambos aí para puxar florestal. Top demais. Tamo junto, espero que vocês tenham curtido um pouquinho. Deixa de se inscrever, deixar o like no canal aí e compartilhar com todos que gostam dessa puxada aí. Beleza? Valeu, até a próxima.